De férias em Paris, o procurador-geral da República, Augusto Aras, foi abordado por brasileiros enquanto caminhava pelas ruas da capital francesa. No vídeo, ao menos 3 pessoas questionam sua atuação e pedem a investigação de recentes escândalos em ministérios do governo Bolsonaro. Na rolezinha em Paris é legal ir abrir processo, procurador. Ei, vamos lá investigar, procurador? Ou vai continuar engavetando aí? Vai abrir processo? Vamos investigar, procurador? Vamos investigar lá, Bolsonaro do MEC, vamos investigar pastor fazendo reunião, vamos investigar lá o Bolsonaro gastando milhões em Viagra do Exército. Cadê a investigação, procurador? Aqui em Paris não tem nada pra encontrar não, pode deixar que eles procuram. Tem que procurar lá em Brasília, procurador. Escândalos recentes do governo já estão na mira do TCU, que abriu um processo para investigar a compra de 35 mil unidades de Viagra e da Polícia Federal. Neste último caso, a apuração é sobre as supostas irregularidades na liberação de recursos do MEC. Saiba mais informações acessando o nosso site. Tudo por uma vaguinha na STF, né? Tudo por uma vaguinha. Servicinho pífio.